Marco. Margot. Margot? Tá me ouvindo? Não é possível. Na verdade, é mais comum do que você imagina. É diagnóstico. Todos os sinais estão presentes. Família completa novamente. Muito tempo que a gente não consegue isso, né? É não totalmente completa, né, mãe? Você respeita o teu pai, ô garota? Tá cansada de mim, senhora perfeição. Vocês não estão bem aqui, mãe. Qualquer um vê isso. Você não se cansa de se meter na vida dos outros, não? Olha só, mãe, o que você chama de se meter, eu chamo de cuidar. Eu não lembro de ter pedido a tua ajuda. Eu não vejo outro jeito, senão vocês irem para um outro lugar. Que lugar? O que seria de mim sem minhas palavras, sem lembrar quem eu sou? Vai dar tudo certo. Eu vou cuidar de tudo. Você mente para ele diariamente. Tá errado isso. A pior mentira é a que a gente conta pra gente mesmo. Nem no meu melhor livro eu conseguiria criar uma personagem tão forte quanto você. A vida não é como nos seus livros. Tem coisas que a gente escolhe. Outras não.